digamos assim, num cenário hipotético, que o nosso governo, de um dia para o outro, começasse a falar inglês, começasse a tomar chá da seis, você acha que, nesse momento, o perfil do público brasileiro, independentemente da pandemia da Covid, já estaria suscetível a ter o mesmo tipo de ação caso nós tivéssemos um parlamento equivalente ao... Não tenho inglês. Dúvidas, não tenho dúvidas, Ricardo. Nós temos uma estrutura médica pública, né, de saúde pública, que é o SUS, que é fenomenal, cara. O SUS, na faculdade, a gente estuda em profundidade o funcionamento do SUS. Ele é perfeito em teoria. O que é que estraga o SUS? Politização de algo técnico, né? Então, se eu tenho uma pasta, que é uma das pastas mais caras do Brasil, e que lidar com custos altíssimos, que é a medicina, e esses custos só vão aumentar, porque nós estamos vivendo cada vez mais, menos jovens, menos gente trabalhando, tendo que pagar mais gente aposentada. Então, os custos com saúde, eles são escalonáveis. Uhum. Mas a rede é robusta. Uhum. O Brasil, ele teria condições hoje de fazer uma rede de suporte de obesidade para o Brasil inteiro. O brasileiro é um tipo de cirurgião que tira leite da pedra, meu amigo. Ele opera em condições adversas. Os americanos ficam loucos quando eles vêm no Brasil e vê a gente operando. Porque lá eles têm a condição ideal, o material ideal, o paciente ideal, a estrutura ideal, a tecnologia ideal, e ainda batem cabeça. Agora... A gente está, às vezes, num ambiente inóspito, no material limítrofe, isso hospitais... Isso não quer dizer que o médico brasileiro é gambiarreiro, pelo amor de Deus. Não, né? Quer dizer que a gente não tá desiste. Está preparado para a adversidade. A gente não desiste, a gente trabalha e a gente corre atrás. O hospital de base aqui é um dos poucos hospitais que faz cirurgia por vídeo de bariátrica. Uhum. Mas é uma demanda muito aquém, né? E eu não também, fazendo aqui um parênteses... Eu também não acho que deveria transferir tudo isso para a rede pública. Claro. Nós temos 30% da população brasileira que tem planos de saúde. Cadê o governo trabalhar em conjunto com esses planos de saúde para aumentar o acesso? Iniciativa pública. Porque privada, o plano de saúde também restringe muito, né? O plano de saúde brasileiro é diferente do americano, que vai buscar você na sua casa para operar, porque ele faz conta a longo prazo. O plano de saúde brasileiro, ele é tipo... o imediatismo da política. Ele quer fechar esse mês no azul. Uhum. Olha, para você ter ideia, teve agora, acho que foi o ano passado, no Congresso, a votação do projeto de lei que iria introduzir no SUS e nos planos de saúde a cirurgia metabólica, que é a cirurgia para o diabetes, tipo 2, que aflige 16 milhões de pessoas no Brasil. Tá? Para você que está aí no SUS com seu pé necrosando, com a vista sendo perdida, fazendo hemodiálise, 80% dos que estão fazendo hemodiálise hoje têm hipertensão e diabetes. É para você que era esse projeto de lei. O impacto de custo de cirurgia, abrangendo esse público para a cirurgia do diabetes, ele era de 10 centavos por paciente. Em um ano... Com 2 anos, já estava tendo retorno. Em vez de eu estar gastando 10 centavos, eu já estava economizando 10 centavos. Em 5 anos, eu não só reporia o custo da cirurgia, como eu reporia um custo extra de cirurgia a longo prazo, que esse paciente não iria adoecer. Uhum. E o projeto de lei não foi aprovado. Ninguém sabe por quê, né? Não sei por quê. Não se toca no assunto, não se fala do assunto... Entendeu? Então a gente não entende, né, Ricardo? Parece essas que coisas... essa palavra economia assusta, né? A classe. Ah, mas a gente vê que quando querem aprovar coisas aí, por exemplo, hoje, tá arriscado. A gente mistura um pouco o assunto, que aqui a gente fala de tudo um pouco. Tá arriscado a gente dormir hoje. Mas hoje a gente tá com a PL 2360 aí, que é simplesmente instituir a censura. Exatamente. Né? A censura instituída por um governo que não quer, que quer calar quem fale dele. Talvez amanhã a gente não possa falar de obesidade, né? É, Deus o livre. Que é uma fake news, né? Dependendo, a gente não pode ter um podcast. Mas o que me assusta nesse processo não é a gente estar andando para trás, a gente está querendo copiar um modelo de democracia, e aqui eu falo com todas as aspas possíveis, de democracias ditatoriais. Rússia, China, Turquia, os piores modelos possíveis. São todos têm a palavra democrática na bandeira, mas vai lá viver a democracia deles para vocês verem. É, recém entendeu? Agora, né, fugindo um pouco da... Recém agora, o presidente de Cuba... foi eleito, e pasmem vocês, rapaz, esse cara é um fenômeno, cara. Ele foi eleito com cerca de 97% dos votos válidos. Cara, é incrível, né? Só que quem votou, quem pôde votar foi apenas o pessoal do Partido Comunista lá da,
de Cuba, né? Então, é fácil ganhar uma eleição assim, né? Carinhosamente encaminhados para a urna sobre a ponta de um fuzil. Super tranquilo. Mas vamos lá. Esse projeto, o que me assusta, não é o fato de a gente estar autorizando a se perder liberdade. Tem gente batendo palma aqui, viu, doutor Thiago? Daqui a pouco a gente vai mandar um salve aqui, a galera está interagindo. Eu sei aqui que vai ter gente batendo também, mas a gente... Não, gente, está batendo mais palma. A gente não está aqui para ser dono da verdade. A gente está aqui para fomentar, para discutir, claro, para enquanto sair a gente da ainda pode pensar, né? Então, esse PL, o que me assusta, não é esse retrocesso do ponto de vista de liberdade. É os próprios políticos que estão apoiando não enxergar que esse monstro vai te engolir. Que amanhã tu perde uma legislatura. E aí tu está se recandidatando à legislatura. Tu tem lá um opositor que ganhou no teu lugar. Tu vai bater uma pedrinha nele. Ele vai usar essa própria lei que vocês estão aprovando hoje para, daqui 2 anos, quando tu tentar ser candidato de novo, pôr você na cadeia. Exatamente. Então nós estamos vivendo um mundo tão bizonho que a pessoa está na fila do abate, mas ela está comemorando porque o inimigo dela está 2 vezes na frente porque dela. Porque ele está do outro lado, ele não sabe se... Não, não a tá fila vendo. Tem 10, eu sou o 10º a ser abatido, mas tu é o 8º, eu estou comemorando que tu vai ser abatido, como se eu não fosse também. Uh-huh, exatamente. Entendeu? Exato. Resumindo, outra analogia, nós estamos num avião, mas eu não gosto do piloto, quero que esse avião caia. Cara, a gente não dentro. Pode isso. Então, essa PL é um monstro que a gente está criando, que o governo está achando que a coleirinha vai ficar sempre na mão dele. Mas a hora que ele romper essa coleira, vai engolir todo mundo. Quem é a situação, quem é a oposição, porque isso muda. Os governos passam. O exemplo da delação premiada. A delação premiada foi inventada pelo PT. Acabou com o PT. Acabou, foi a delação premiada que estourou Mensalão, Petrolão, Lava Jato. E depois já quiseram acabar. Então, é aquela história. Eu estou no poder agora, eu quero uma lei que me proteja. Quando eu sair do poder, eu não quero mais essa lei. Uhum. São leis ruins. A gente Exato. Costuma dizer que são leis ruins. Por que, que são leis ruins? Porque, primeiro, ela já confronta com o artigo 5º da Constituição. Então, sempre vai acabar lá no STF. O artigo 5º diz, você é livre para expressar suas opiniões. E isso é uma cláusula pétrea da Constituição. E não é minha área de direito, nem estou aqui querendo falar disso. É só, a gente está só pincelando. Mas são coisas aqui básicas, né? Uhum. Que não precisa ser um advogado para entender. Então, quando você comemora uma atitude como essa, porque ai, vai calar uma parcela da população que eu não gosto, não está enxergando que tu também vai ser calado. Muito em breve, muito em breve.